Olá pessoal, graça e paz, boa noite de vitória a todos. Nós vamos fazer agora a cachorra Mel, ela vai roncar. Ó. Tá dormindo, fazer uma cosquinha no sovaquinho dela. Olha como é que ela fica, pessoal. Ó. Meu filho tá fazendo cosquinha, agora ela vai roncar, ó. Esse cachorro é um Sharp. Tá vendo? Ela faz cafuné. Olha como é que fica, ó. Cafuné. Cafunézinho. Eu gosto do cafuné, ó. Aí como é que fica, ó. Ela ronca, tá vendo? Fica roncando, um cafuné. Ó. Vendo? Essa é a cachorra do pastor Márcio Cruz. Ó. Já tá dormindo, ó. É a luz que tá incomodando ela. Entendeu? Olha lá. Tá certo? Tá aí. Cafuné. Fazendo nela. Tá vendo? Ela gosta da barriguinha dela. Ela gosta que coça a barriguinha dela. Olha lá. Tá certo? Fica aí pra vocês aí que quer fazer um cafuné no cachorro. Aprender com a gente aí. A gente fazendo cafuné na Mel.